podia passear com eles na cidade. Não, gente. Tirou até o cachorro que tava na areia. Seu telefone tá tocando. Aí, ó. Olho, faz isso não. Como é o nome dela? Thalita? Essa blusa aí dela já era, coitada. Hã? Essa blusa dela aqui já era. Ah. Não, não é agora não, é de tarde, vocês vão fazer arrecadação, tá? É, agora... Agora cada um fala o nome, só pergunta, Faz isso não. Joga não, Gente, ó, apresenta, por favor, agora. Eu acho que assim, apresenta e vamos agora todo mundo aqui. 2 horas. Teu nome é cidade. Quer seu cabelo? Vamos lá. Cidade? Vai. Vamos começar por aqui, por a primeira, né? Vai, né?